Deixa eu falar com a minha amiga Carol agora aqui sobre os alimentos que a gente tem que comer depois que a menstruação passa. Ela já passou o pré, já passou o durante, agora é a hora do depois. Por quê? Depois da menstruação a gente também tem que pensar nisso? A gente tem que pensar na próxima menstruação. Ai, meu Deus do céu, que chega assim, né? É um ciclo, né? Rapidinho, é verdade. Então a gente vai manter uma alimentação saudável, equilibrada, rica em frutas, pelo menos 3 frutas diferentes por dia, que eu vou atingir todas as minhas necessidades de vitaminas, de minerais. Certo. Uma alimentação rica em Voltando fibras. Na fruta, só rapidinho, quando você fala assim, 3 frutas por dia, eu já imagino a mulher sentando na mesa comendo 5 laranjas de uma vez só. Depois come mais 2 bananas. Depois vai lá, abre, né? Não é isso, viu, gente? São 3 porções. 3 porções. Vai comer laranja uma só. Uma laranja, uma banana, um cachinho pequeno de uva, fatia de melão, de mamão, tá? Isso são as porções. E quanto mais variada for a minha alimentação, mais colorida, mais eu vou atingir as minhas necessidades, mais eu vou nutrir o meu corpo. Perfeito. Quanto meu corpo estiver mais nutrido, vou ter um equilíbrio muito maior. E já vai chegar para a próxima menstruação mais harmoniosa, mais tranquila. Né? Uhum. Aqui você manteve a aveia. A aveia, o milho, que é um cereal integral. Inclusive a pipoca é um excelente alimento. Jura? Sim, não é de micro-ondas. Amiga, presta atenção nisso! Como assim? A pipoca não era uma vilã? De micro-ondas, sim. De micro-ondas, mas tá? Não faz mal, a gente faz na panela mesmo. Sim, com um pouquinho óleo, com pouco sal, a gente pode consumir a pipoca ou o milho, tá, que é um cereal integral, rico em fibras, rico em nutrientes. Pode pôr bacon na pipoca? Não. Parmesão, cheddar? Não. E é uma porção pequena, não é aquela balde de cinema. Não, fica muito chato, brincadeira. E as castanhas, que são fontes de gorduras boas, tá? Que vai ajudar a amenizar todos aqueles sintomas pré-menstrual e durante a menstruação. Uhum. Então é todo um ciclo, a gente tem que levar essa alimentação durante o mês. Porque logo em seguida que você tá fazendo essa daqui, já vai chegar os 10 dias, né, que antecedem a menstruação para você já começar novamente. Ou seja, é melhor você comer direitinho todo dia, é melhor você comer direitinho, né? Exatamente. Sem pensar no seu ciclo, porque daí vai estar tudo bem, em harmonia, como a gente fala que tem que ser, né? Muito bem, mais alguma coisa? Evitar. Vamos evitar a gordura em excesso, o açúcar em excesso e o sódio para a gente minimizar também os sintomas. Continua fazendo isso. Muito bem. Obrigada, Carol. Eu que agradeço. Valeu.